nota Sol na corda Ré corresponde à terceira posição. Um, dois, três. Está em uníssono com a corda Sol. Então fazemos Sol, Lá, Si, Dó. Então é nessa região que iremos fazer essa famosa melodia natalina, que agora eu me esqueci o título, mas é isso aqui, ó. Muito fácil, né? É isso aí.